Meu povo, tudo bom com vocês? Gente, hoje você vai ver a top 3 melhores imagens que bombaram hoje ou que estão aí bombásticas, tá? Olha, um exemplo dessas imagens é uma dessas, ó. Então não vai perder, bora pro vídeo. É, a primeira imagem que bombou hoje foi essa aqui, ó. Então a gente vê que tem um carro ali na esquerda, uns um montes de morro, é né? Talvez seja relembrando um pouquinho essa cultura, né? Essa vibe de passeio futurística, né? E é umas é, grama vermelha, né? Umas árvores vermelhas. É, como se sentindo no filme Lorax, né? Aquele lá que todo mundo quer pegar o bichinho amarelo, né? E aí, gente, tem essa segunda foto aí que, né, bombou ultimamente, que é essa daqui, é um arco, né, mostra, acho que é o ciclo da esperança, né, um pouquinho ainda com a vibe das montanhas, né, do pôr do sol, o E se você gostou desse Shorts, deixa seu like, compartilha e se inscreve. Muito obrigado pelo seu carinho, até a próxima. Quem mais Shorts aí, viu? Confere.